que ver uma... Vocês já foram filmar lá para aqueles lados de Varanas, né? Já. Já. Filmaram ali no viaduto do Papagaio, ali? Já. Muito. Só que não pegamos trem nenhum. Fomos lá, ficamos o dia inteiro, não passou. Filmei tudo ali, com uma fita gravada. É bonito aquele viaduto, ó, o tamanho dele. Eu vou dar conta do meu pai, viu?